Olá, crianças! Espero que todos vocês estejam muito bem. E aí, nós vamos para a aula de hoje. Beleza? Estão animados? Então vamos lá. Vamos relembrar aqui algumas coisinhas que nós falamos nas últimas aulas. O tema da nossa aula é nos tempos da história, não é isso? Esse é o tema da nossa aula, o tema principal. Porém, a nossa aula ela tem o objetivo de estudar o rádio, a TV, não é? Como que tudo isso surgiu. Para vocês isso aí não é nada novo. Vocês, quando vocês nasceram, isso já existia, né? Então para vocês não é nenhuma novidade. Mas para nós que temos já uma certa idade, que conhecemos como que surgiu tudo, o início, as primeiras TVs, os primeiros rádios, como já falamos nas outras aulas, é bem emocionante falar sobre esse assunto, né? E o que é interessante é que a gente aprende que nem tudo que você conhece hoje existia no tempo dos seus pais, no tempo dos seus avós, né? Nem tudo isso. Então, para vocês isso sempre existiu, para nós não. Para nós fomos conhecendo, né? O celular, vocês já nasceram, já existia, para a gente não, né? Já veio existir de não tantos anos como você imagina, né? De poucos anos para cá, tá bom? Então o rádio e a TV também foram assim, né? Então hoje nós vamos estudar um pouco mais a fundo sobre o que se dá para se fazer no rádio, o que dá para se fazer na televisão, o que hoje existe na TV que antes era só no rádio. Né? Lembra que o rádio veio primeiro, depois a TV? Lembra que o rádio foi a ideia de um cientista, né? Um químico, um físico, para que a mensagem atravessasse o oceano, levando mensagem para aquelas pessoas que estavam do outro lado, nos tempos de guerra, para os navios, tudo. Então surgiu o rádio e depois veio a TV, né? Então é o seguinte, nem sempre existiu a TV. Quando não existia TV, só estamos relembrando nossas aulas, tá bom? Quando não existia TV, tudo era feito pelo rádio. Hoje, por exemplo, o futebol é transmitido pelo rádio. Mas tem uma coisinha que antes era transmitida pelo rádio que hoje não é mais, que é a novela, as rádios novela, como eram chamadas, tá bom? Também tinha algumas séries também, né? Tudo pelo rádio. Aí você pergunta assim, nossa professor, mas como pelo rádio? Sem ter a imagem da pessoa, sem ter as cenas, sem a gente ver nada, as ruas, os cenários. Calma aí que a gente vai aprender um pouquinho disso tudo, beleza? Eu vou colocar aqui para você um pedacinho agora de como que eram feitas essas rádios novelas, tá bom? Preste atenção nesse vídeo. Bom, bem legal, né? Você observa aqui várias cenas dentro dessa radionovela, o que parece também um filme, bem antiga, né? Não sei o ano, exatamente não sei o ano, mas pela qualidade da imagem, das vestimentas dos homens que fazem os intérpretes, né? Esses dublês que não são dublês, que são os... como é que é a palavrinha? Eles dão voz ao personagem, vou lembrar agora. É bem antiga, né? E você observou que tem algumas coisas que eles usam durante usavam durante as rádios novela para simular barulho, percebeu? Em que cenário você acha que era feita essa novela aí? Se tratava de uma cena na rua, na zona urbana ou na zona rural? Nós observamos o som de galinha, de vaca, de cavalo. Tem uma hora que o homem fica batendo o martelo, fazendo o barulho de um martelo batendo no ferro. Um homem cortando lenha, barulho de trovão.
barulho de cavalo correndo, quando aqueles homens batem aquelas coisas assim, né? Eles ficam batendo aquela coisa branca assim, que dá a ideia de que é cavalo correndo. Tem uma parte que eles ficam embaixo da mesinha, passando um carrinho em cima de umas pedras. Eu creio que é para dar a ideia das carruagens passando em cima das pedras. E várias cenas. Então está claro que essa cena é uma cena rural, que é alguma coisa que está acontecendo próximo ao celeiro, né? Ou a casa que está próxima ao celeiro, mas uma cena rural. E como que a gente descobre que essa é uma cena rural? Nós não temos de cavalo de verdade, animal de verdade nessa imagem, nessas filmagens, nessa gravação dessa novela. Mas nós temos os sons, os efeitos que sugerem ser uma cena no campo, né? Uma cena na fazenda, tá bom? E o que realmente é como que é chamado esses sons que dão essa ideia, tá bom? Isso nós chamamos de efeitos sonoros, tá bom? E é exatamente sobre isso que a gente quer estudar nessa aula, sobre efeitos sonoros, tá bom? Se não fosse os efeitos sonoros, não existiria a emoção do filme, da novela. Vamos focar mais em filme, né, hoje, porque os efeitos são mais complexos, são mais complicados. Se não fossem esses efeitos sonoros, os filmes e novelas não teriam graça nenhuma, né? Esses efeitos sonoros são desde a música, né, como também naquela novela tem a parte da música, em que era tocado naquela vitrola, né, o radiola, como era chamado no tempo, o disco lá tocando e o fundo musical. Se esses efeitos sonoros não existissem, esquece, não teríamos a emoção de assistir a um filme, ou para quem gosta de novela, a uma novela, né? E você vê que tem uma cena que tem um menino que está lá de frente ao rádio assistindo e está bem concentrado, né? Meio que emocionado assistindo aquela radionovela, tá? Uma coisa também que chamou atenção é aquela voz de menino que aquele homem faz, né? É muito idêntica à voz de uma criança, e muitas vezes nós somos enganados achando que quem está fazendo a voz de um personagem é uma criança e na verdade é um adulto, porque alguns adultos conseguem reproduzir esse som de voz de criança, e pelo fato de ser adulto ele tem mais responsabilidade, ele tem mais facilidade, mais disciplina para poder fazer o papel, decorar o texto, fazer tudo direitinho, né? Nem toda criança consegue se concentrar e fazer um trabalho assim, por isso eles usam alguns adultos, tá bom? Então, falando sobre efeitos sonoros, vamos assistir agora um pouquinho sobre isso, tá bom? Vamos lá para esse vídeo. Vocês observaram que o cenário é apropriado, que surgiu alguns pontinhos que a gente vai pegar para a gente ir relembrando e guardando na nossa memória. Como que surgiu a necessidade de fazer o som dos filmes, né? Um estúdio de gravação antigo teve dificuldade em encaixar o som dentro do vídeo, né? Dentro do filme, para que os passos ficassem iguais àqueles passos que estavam sendo feitos, né? Que o ator estava andando, e ao mesmo tempo, por exemplo, esse vídeo que eu estou gravando para vocês, eu faço algumas edições que o som às vezes tem que bater com o que eu estou falando, né? Às vezes eu tenho que baixar o meu som, aumentar um pouco o som do vídeo, ou eu tenho que casar alguma coisa com a outra, como por exemplo essa imagem parada aí do ovo. Tudo isso aqui a gente faz em edição, né? Não é tão fácil de fazer. Então, como ele falou, como o narrador fala, existem algumas coisas que não dá para você criar com tanta facilidade. Você viu que uma mulher quebrando pratos, piscinas, tanques de água para simular o barulho da água de uma piscina,
água derramada sobre uma superfície para aparecer água da chuva, os sapatos, né, o homem andando de acordo com a imagem, um homem se jogando no chão, caindo, né, para simular um corpo caindo e várias outras coisas. Mas tudo precisava acontecer no tempo certo e da mesma forma. Se, por exemplo, uma pessoa desse 4 passos, teria que ter o som de 4 passos. E não poderia ser um som de um tênis ao invés de um sapato. Se é sapato alto, teria que ser sapato alto. E aí que foi que esse funcionário dessa empresa de gravação, né, Jack Foley, teve essa ideia de gravar tudo ao mesmo tempo. E você percebeu quando aquele senhor de cabelo grisalho, ele fala assim: a nossa preocupação é que o som seja o mais fiel possível à realidade, ou seja, ele tem que ser igual à realidade. Aí você viu o som da capa do Superman batendo, né? O vento batendo nela, e eles têm que usar o pessoal que trabalha com essa parte sonora, o Foley, né? Essa parte de Foley, eles precisam ter ideia do que eles vão usar para fazer esse barulho de som. Aí é que entra a criatividade. Então, pessoal, é isso aí. Como é fantástico, né? Você vê como que é feito essa produção, como que são feitos esses Foleys. Deu vontade de ser um artista de Foley? Ou de ser aquele cara que dubla os personagens? Bom, então é o seguinte. Nós vamos fazer uma atividade parecida com essa, tá bom? Mas, por enquanto, a nossa atividade vai ser dessa semana. Nós vimos sobre os rádios, nós vimos sobre as TVs, né? Então, essa semana, a nossa atividade vai ser da seguinte forma. Você vai produzir uma cena, isso mesmo, uma cena de um filme ou de uma novela. Você que vai dizer se é filme ou se é novela. E nessa cena vai precisar ter os barulhos, tá bom? Como que vai ser feito isso? Os barulhos são os efeitos sonoros, né? Você vai gravar um áudio onde vai ter a fala dos personagens, né? A conversa dos personagens e também o barulho, os barulhos, os sons que precisam ter, os foleys, tá bom? Se for na sala, se a cena for em uma sala, é necessário que tenha o som de porta, talvez a TV ligada, uma porta de armário que se abre, um sofá que arrasta, passos. É uma cena que você vai criar e que precisa ter todos os sons necessários. Detalhe, você vai fazer tudo isso em um áudio. Vai pegar o seu celular, vai pôr para gravar e vai fazer essa cena. Daí você vai ensaiar, né? Primeiro você vai ensaiar o que vai ser conversado, o que está acontecendo nessa cena, para que se tenha a ideia de quais sons você vai precisar usar. Daí vai ficar da criatividade de vocês, o que vocês vão usar para produzir esse som. A criatividade vai ser o tema da cena vai ser livre, você que escolhe o que você quer fazer, como você vai fazer, o que você vai usar para gerar esses barulhos, né, para gerar esses sons, o que você vai usar para poder deixar essa cena mais parecida possível com a realidade. Deu para entender? Tá bom? Quem não entendeu, me manda uma mensagem, né, que a gente esclarece mais um pouquinho. Mas eu acho que eu fui claro, né? Tá bom? Espero que você tenha gostado dessa aula de hoje. Eu me diverti muito, eu gosto muito desse tema sobre filmes, como são produzidos os filmes, as montagens que são feitas, os efeitos especiais e também dessa parte dos foleys, dos efeitos sonoros, tá bom? Então espero que você tenha gostado.
pode ensaiar, né? Não precisa fazer logo essa atividade, você precisa pensar no qual vai ser o cenário, o que vai estar acontecendo, quais as pessoas que vão estar nessa cena, o que vocês vão conversar e os sons que são necessários, tá bom? Beleza? Então um abraço, fique com Deus e até a próxima aula. Tchau.